Diga, meu filho, o que que houve? Então, padre, ultimamente eu tô me sentindo estranho. Durante a semana eu tô bem, mas quando chega a quinta, sexta, minha boca começa a dar uma coceira, uma sede danada. Aham, sei. Quando eu falo a palavra cerveja, você sente algo? Ai, padre, a boca enche d'água. Catuaba. Ô, delícia. Vodka, uísque. Ui, eu gosto muito. Tá repreendido em nome do Senhor. Você tá com o santo do caboclo do papacu cachaça, irmão. Misericórdia, tira isso de mim, padre. Sai desse corpo, demônio alcoólatra. Ai, que vontade de tomar um. Pelos poderes de Grace, coçar agora. Ai, eu já ouço o barulho da latinha abrindo. Água mole em pedadura, tanto bate até que é nóis. Ui, eu não suporto mais, padre. Não, seja forte. Forte é meu pau. Vai na frente que eu vou beber.